Querido povo de Deus, a mensagem que eu trago a vocês hoje é uma inspiração a partir do texto bíblico do livro do Êxodo. Quando o Senhor Deus, ouvindo o clamor do seu povo, desce para libertar esse povo. E essa libertação não acontece de uma forma mágica, mas Deus envolve a humanidade nesse processo de libertação. E é daí que nós então entendemos o diálogo, a aliança, o pacto, o compromisso que Deus faz com Moisés. Lá no capítulo 3 do livro do Êxodo, Deus diz: eu ouvi o clamor do meu povo e desci para libertá-lo. Então, Deus escuta a prece do seu povo, o lamento, o clamor. Deus se sensibiliza com o sofrimento do seu povo e desce para libertá-lo. E nesse processo de libertação, Deus vai contar com a ajuda de Moisés. Chama então Moisés, um homem simples, um pouco temeroso, não se sentia capaz de tamanha responsabilidade. Mas Deus também o chama, o encoraja, dizendo: eu sou, eu estarei convosco. Então Moisés, assumindo esta missão, esse compromisso de libertar o seu povo, fazendo esta aliança com Deus. Assim, meus queridos irmãos e queridas irmãs, nós entendemos o valor também da nossa prece. Deus escuta a nossa prece. Deus escuta o nosso clamor. E no seu tempo e no seu momento, Ele faz alianças com pessoas para nos ajudar. Nada acontece de forma milagrosa e incompreensível aos nossos olhos. Deus é muito concreto. E toda mudança que nós aguardamos, todo milagre que nós queremos receber, acontece então desta forma, nesse pacto que Deus fez com Moisés para libertar o povo da escravidão do Egito. Ele não fez isso sozinho, mas contou com a ajuda de Moisés. Deus conta com a sua ajuda, conta com a minha ajuda. É mais fácil, obviamente, esperar que Deus faça tudo sozinho. Isso nos deixa numa atitude cômoda e também, infelizmente, numa atitude infantil. Mas não é essa a pedagogia de Deus. A pedagogia de Deus é uma pedagogia que envolve, que nos faz corresponsáveis nessa transformação e nessa mudança. Sinta-se, então, chamado por Deus para viver essa grande transformação social que todos nós queremos. Deus não vai fazê-la sozinho, mas Ele conta com a sua ajuda, com o seu sim, e ao nos chamar e nos enviar, Ele também permanece conosco. Que assim seja. Amém.